aqui da mãe Sara. Ela está lá no céu, intercedendo por nós nesse momento. Vai sentir a chegada dos nossos corações através das labaredas do fogo desta fogueira. Coração agora serve as labaredas desta fogueira. Em volta dela, girando agora, nós estamos fazendo a roda da vida. Todo mal que possa habitar no nosso coração. Nosso querido Hércules e nosso querido Maurício. E as mulheres agora fazem o fogo da fogueira levantar com a banada das saias. A mulher que tem o dom da vida, gerar a vida, com a abanar das saias, elas vão jogando dentro da fertilidade do amor, para que o coração do povo cigano chegue aos céus, os nossos queridos, a nossa mãe querida Sara. E agora, nesse momento, todos os nossos queridos, todos os nossos corações pulsam juntos com a labareda dessa fogueira chegando aos céus. E com o balançar das saias da cigana, contém o nosso coração um fluxo sanguíneo de amor, de fé, de esperança, de força. E agora, vai encontrando todos os males que possam ajudar das nossas vidas. Mais aplausos! Vai ver!